olha, eu vou te avisar. Eu cheguei bolado, eu cheguei foi pra rachar. Olha, eu vou te avisar, olha, eu vou te avisar. Eu cheguei bolado, eu cheguei foi pra rachar.
Então seja homem, honre que o som de vocês é bom. Eu uso hoje Power System 220. Robson, mostre que seus alto-falantes são bons, que o seu Sol de Max 220 é bom. Venha rachar com a gente na amizade, sem confusão, papo reto. Entendeu? Só quero mostrar pra vocês que eu tenho capacidade de ter um som pra tocar com vocês toda hora. Entendeu? Isso aí serve pra você nunca mais desmerecer de um homem. Entendeu? Porque eu sou um caba homino e voltando. E agora tem pra você escolher de todo tamanho. Filme de novo aí que pode ele se esquecer. Filme aí. Filme aqui agora. Vem pra cá, vem mais aqui. Filme aqui desse lado também. Tá aqui. Então eu, como prometido e o combinado, dia 5 de maio eu tô aqui dentro do Parque do Vaqueiro. Agora vocês têm que ser homem. Bodinho do Paredão, Robson e Maninho Motos. Mostre que o sonho de vocês tem capacidade. Dia 5 de maio, pra todo o Brasil saber. Porque aqui não tem negócio de H e de mimimi, não. Toca quem tem som. Quem não toca, pau.